Ich brauche mehr Munition! Espalhem se! Eliminem os inimigos! Fiquem alerta! Não atirem à toa! Rochas do penhasco. Pacote de ajuda do inimigo avistado. Impeça o reabastecimento deles. Está pronta. O lança-chamas do inimigo entrou no campo de batalha. Veículo de reconhecimento subiu. Sacada! A aeronave de reconhecimento está pronta! Veículo de reconhecimento subiu! Bomba Fritz X está pronta! De reconhecimento foi concluído. Nas escadas.
Ponte central, movimento! Ich schmeiß eine Betäubungsgranate! Granate! Eles estão avançando pela ponte central! Cadê munição? Esmine platziert! Na sacada da torre! Inimigo, voltem! Aeronave de reconhecimento pronta para a missão. Pacote de ajuda do inimigo avistado. Impede o reabastecimento deles. Movimentação da torre. Movimentação próximo do rebote. Werfe Betäubungsgranate. O voo de reconhecimento foi concluído. Sacada! Componente avistado. Not enough, beschäftigt sie. Sacada da torre! Componente avistado! Que desempenho fantástico! Nossa pátria continua firme e forte!